arte de empinar a moto, grau, ele é muito bonito quando você respeita as demais pessoas da via. No caso aqui é um evento para isto, para a arte do grau. Passando aqui uma garoazinha agora. Ribeirão é uma cidade da Mata Norte. Mata Norte não, Mata Sul. Da Mata Sul fica próxima à Escada, cidade de Escada. A moto já caracterizou como rally. Ei, é rally, é rally? Cuidado aí. Foi 600. Mais ou menos isso. Aí é doideira, né? A Jaquinha do Grau. É, um turista.
verde vai ficar louco. E daí? O problema é meu, que eu perdi um tempo arretado postando isso. Vai demorar para subir. Você contrata uma internet de 10 mega, por exemplo, essa velocidade é de download, né? O upload é um décimo, é um mega só. A minha é 10 mega. Será que a lente tá passada? Vendo essa brosa aqui, laranja. A Honda lançou os modelos de 650 cilindrada dessa cor laranja. Não sei se é exatamente essa tonalidade. Mas já estão aí. Viu a gota, a resenha. Quem não conhece pensa que tá brigando, né? Isso aí é cumprimento de amigos. Ei, Bahia, eu vou pra onde? Bom, eu tô embora. Faltou perna aqui pra segurar a moto, quase caía. Cachorrinho. Era tua, velho? A moto é dos parceiros.